Olá, eu sou o Pedro Lopes, fundador da Flowmode 3D, uma empresa de consultadoria na área da mecânica de fluidos que opera em prestar serviços de apoio à decisão para projetos de engenharia. A engenharia atual utiliza sobretudo três elementos de suporte. Na legislação e normas muitas vezes obsoletas quanto às mais modernas tecnologias e que obrigam dimensionamento de estruturas e equipamentos com fatores de segurança muito acima do necessário. Em ensaios de protótipo, para além de demorarem muito tempo a serem realizados, acarretam consigo um gasto bastante elevado de recursos humanos e monetários, ou por modelos numéricos, que simplificam alguns fenómenos físicos do comportamento dos fluidos e das estruturas para uma simulação mais rápida, mas oferecendo pouco detalhe em aspectos singulares. Para resolver estes problemas, surge então a Flowmode 3D, que associada a ferramentas de mecânica dos fluidos computacional, o CFD, vai permitir a compreensão do comportamento dos fluidos, do seu efeito sobre as estruturas e o efeito das estruturas sobre o próprio escoamento. Entre os vários benefícios destas ferramentas e tecnologia, demarcam-se fundamentalmente a facilidade na execução de prototipagem virtual tridimensional, o menor custo de execução do dimensionamento de estruturas ou de produtos que posteriormente levam a um menor ciclo produtivo e menos testes para aferir a qualidade final, um design mais perto do ótimo, menor custo de um produto ou da estrutura e a investigação mais assertiva dos problemas e causas. As aplicações do CFD na engenharia são várias, e apresenta alguns casos já estudados pela Flowmode 3D. O primeiro da aerodinâmica em torno de um edifício, para aferir as pressões sobre a estrutura, a velocidade do vento e a otimização da própria forma. O escoamento sobre o descarregador, para aferir as velocidades do escoamento, o dimensionamento hidráulico e perceber o funcionamento do próprio equipamento. A ventilação de uma unidade industrial, para perceber a concentração dos poluentes, o controle das plumas e otimizar a ventilação. A climatização de uma piscina para o controle da temperatura, melhoria do conforto e otimização das entradas e saídas de ar. E mais recentemente, o dimensionamento de estruturas offshore para conhecer a resultante das forças na estrutura, o efeito das ondas e as pressões, ou o efeito do vento em embarcações para o cálculo das forças de arrastamento e manobras de amarramento e ancoragem mais precisas. De acordo com uma procura feita pela Flowmode 3D, a oferta deste tipo de serviços de consultadoria de mecânica dos fluidos está em franca expansão. No entanto, não é muito frequente, dado o elevado nível de especialização necessária para a utilização deste tipo de softwares, nomeadamente o OpenFOAM, que é o software open source utilizado pela Flowmode 3D e que carece de grande tempo de aprendizagem. A oferta em si é dominada por países como os Estados Unidos da América, a China, a Índia, o Norte e o Centro da Europa, que são aqueles que efetivamente mais utilizam este tipo de serviços. Contudo, e mais recentemente, tem-se observado uma expansão destes serviços para países como o Sul, o Leste Europeu ou o Brasil. A abordagem ao mercado é feita essencialmente pela disseminação da marca em feiras e eventos da especialidade, a marcação de reuniões presenciais ou via teleconferência com potenciais clientes, de modo a mostrar ser possível uma grande relação de proximidade e fiabilidade com o trabalho, ou a aposta em marketing digital com a libertação periódica nas redes sociais de novos conteúdos, simulações numéricas que a Flowmode está a executar ou de mercados que pretende atingir. Dentre as várias parcerias que permitem obter maior competitividade de mercado, a Flowmode 3D está a trabalhar em três linhas. Na associação do CFD com empresas que utilizam modelos baseados em FEM, nomeadamente a matéria, de forma a conseguir abranger os mercados não só da dinâmica dos fluidos, mas também da resistência estrutural dos materiais, com centros HPC necessários para uma maior rapidez do processamento das simulações, precisem de se associar às empresas para garantir um end user nas candidaturas ou aumento da capacidade de cálculo, ou de empresas de monitorização e medição de parâmetros in situ, para obtenção de dados para os modelos numéricos e posterior validação. Em relação ao último, está de momento a ser definida e testada uma parceria que levará à criação de um produto integrado de monitorização em tempo real e simulação numérica para a determinação de caudais instantâneos em estruturas hidráulicas especiais. Na terceira fase, Startup Voucher, foi finalizado o segundo caso de estudo na área da hidráulica, iniciada a internacionalização da marca com contactos efetuados a mais de 30 novas empresas, incluindo reuniões presenciais e contactos com potenciais clientes de mercados que utilizam muito o CFD, como a Noruega, a Suécia, a Dinamarca ou a Holanda. Para os 6 meses, após o fim da bolsa, pretende-se continuar a apostar no trabalho comercial, sendo que a constituição da empresa nesses 6 meses estará sempre associada à obtenção de um primeiro trabalho ou projeto, que garanta a sustentabilidade da empresa em termos financeiros ou da captação de um early adopter. Ficam por fim os nossos contactos para qualquer dúvida ou esclarecimento.